que vayamos cerro, porque a Deus perder, ay amo lo teu fillo, que quis por nos sofrer en la cruz pasión de muerte, que obesemos paz, Virgen Santa María. Vos quiero ahora contar un milagre fremoso de que fiz meu cantar. Como Santa María foi monje guardar da tentación do demo, a que do vendes prats, Virgen Santa María. Este monje ordinado era segundo y muy bien sa orden tenía como aprendí. Mas o demo arteiro conturbou así que o fez na adega beber do vina sats. Direita a igreja, mas o dem a sair em figura de touro, o foi polo ferir com seus cornos veriudos, bem como touro faz. Virgem Santa Maria, guarda-nos sete prás da gran sabedoria, que não demoias. Quando estou viu se espantou, e a Santa Maria muy de río chamou, que lhe apareceu logo o touro amenazou, dizendo: foi da via muy desde maso lats, Virgem Santa Maria, guarda nos sete prats da gran sabedoria, que no pois em figura do me parece lhe outra vez, longue, magre e veloso, e negro come pez. Mas a correu lhe logo a Virgem de bom prez, dizendo: fuge mau, fui teor que rapaz, Virgem Santa Maria, guarda nos sete prats da gran sabedoria, que no demoias. Pois entrou na igreja, apareceu-lhe então o demo em figura de muy bravo leão. Mas a Virgem muy santa deu-lhe com bastão, dizendo: voltas troço e logo te desfaz, Virgem Santa. Santa Maria, o seu monge acorreu, como você ia dito, ele o medo tolheu, do demo e do vinho, com que era sandeu, disse ele.